Oi. Tá lá no sofá, galera. Eu tô lá, meu filho. Vamos levantar e levantar a cela pra carregar. Bom dia, bom dia, bom dia, meus amores. Hoje é domingo, né? Vou começar um vídeo aqui de rotina capilar pra vocês. Tô trazendo uma receita aqui que eu vi na internet, né? Peguei com a menina. E vou testar hoje no meu cabelo. Hoje eu vou fazer diferente. Não vou lavar, já vou aplicar com ele assim no cabelo sujo mesmo. Que é tipo a nutrição, né? Aí eu vou lavar. Vou logo aplicar no meu cabelo, depois eu lavo e venho com shampoo e condicionador pra retirar. E vou mostrar também a vocês o shampoo e condicionador que eu comprei na Natura, né? Quero testar pra ver se é bom. Ver se vai se dar no meu cabelo. E o tempo hoje, meus amores, vai ser assim, ó. Vai ser um tempo bem agradável, chuvoso, graças a Deus. Aí vou aplicar no meu cabelo, vou arrumar a casa, vou fazer o almoço, né? Mas eu vou, antes eu vou aplicar com vocês. Vou mostrar a vocês o que eu vou usar. O produto que eu comprei na Natura, né? Tô aqui vendo um negócio meu papel me prender no cabelo. Achei. Aí vou usar, vou passar no cabelo. Meus amores, se as coisas aqui não caírem comigo, não sou eu não, gente. Pelo amor de Deus. Tô pegando isso aqui, meus amores, pra prender o cabelo. Mas, gente, já quero convidar vocês, se não for inscrito, se inscreva, deixe seu like, compartilhe com os familiares, nas redes sociais de vocês. E se inscreva, tá, gente? Ative o sininho pra não perder nenhuma notificações, né? Tô aí dando essa luta aí, meus amores. Tô gravando o que eu posso, aquilo que eu tenho pra mostrar. E hoje a rotina vai ser rotina capilar, tá, meus amores? Então vamos à obra, né? Vamos lá. O tempo tá bem chuvoso mesmo, ó, meus amores. Como é que tá o tempo, ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas dá pra vocês verem, né? Tem essa louça aqui toda pra me tirar, né? Daqui a pouco eu venho tirar. Mas eu vou fazer aqui minha aplicação primeiro, né? É, pra mim é nutrição, porque leva óleo. Pra mim, meus amores, é tipo nutrição, né? Porque leva óleo, mel, são quatro ingredientes que tem aqui, gente, ó. É mel, o óleo, a babosa e o creme de a máscara de tratamento, né? Aí eu botei aqui, ó, nesse potinho aqui. Ficou assim. Ele se aplica, não precisa lavar o cabelo, porque eu vou aplicar ele primeiro. Aí depois eu venho com o shampoo e condicionador, né? Mas vou mostrar pra vocês o shampoo que eu comprei, o condicionador que eu comprei na Natura. Eu tava doida pra testar, né? Pra ver se é bom. Ele é Lumina, né? Que tem escrito. Aí vem anti-queda e crescimento, shampoo estimulante. Para ação anti-queda e estimula o crescimento, meus amores. É isso aqui, ó. Esse aqui é o sem óculos, amores, eu não enxergo nada, mas esse aqui, deixa eu ver, gente. Esse aqui é o shampoo, é o condicionador. Esse aqui, meus amores, ó. Esse aqui. Aí vem o outro, diz a mesma coisa também. Ele é anti-queda e crescimento, né? Não, esse é o shampoo, esse é o condicionador. Essa duplinha aqui, ó, que eu comprei. Ele é 300ml, meus amores. Aí, esse aqui é o shampoo e esse é o condicionador. Aí, depois eu vou usar, mas ele é bem cheirosinho também, meus amores. Não sei se ele tá com plásticozinho, né? Deixa eu ver. Ah, tá com plástico, gente. Mas ele já tá sentindo que ele é bem cheiroso, meus amores. Ele é difícil de abrir, isso sim. Deixa eu ver se eu consigo abrir, né? Ele é complicado de abrir. Ele tem um lacre. Mas é assim, gente. Quando eu abrir, eu mostro a vocês. Mas ele é bem cheirosinho mesmo. Eu não sei se ele abre
normal, vou tentar tirar esse lacre. Deixa eu ver aqui, gente. Eu gosto de comprar as coisas e já ir testando. Pra sentir o cheiro, meus amores. Pra ver se realmente é bom. Se valeu a pena. Aí meu esposo comprou pra mim. Nossa senhora, muito cheiroso, gente. Muito cheiroso. Ele é o condicionador. Tem um cheiro e, ó, gente. Ele é bem resistente. Deixa eu ver o shampoo também. Vai ser a mesma coisa. Ai, gente, o tempo aqui hoje tá super, super agradável, graças a Deus. Chove, para, mas também consegui encher, com essa chuva, eu consegui encher 3 caixas, graças a Deus. Olha, meus amores, como é que ele é? Ele é bem transparentezinho, ó, tá vendo? Ai, ele é assim, gente, ó, bem transparente mesmo. Aí agora eu vou começar aqui. Vou mostrar pra vocês como é que tá esse cabelo. Ele tá super sujo, gente, porque esses dias eu tava sem água pra lavar meu cabelo. Eu não gostava de cabelo com qualquer tipo de água, né? Porque a água de poço, ele deixa o cabelo duro. Não lava o seu cabelo. Você não sente que seu cabelo tá limpo. Olha como é que ele tá, gente. Tá bem oleoso mesmo. Porque eu também fiz uma maquiagem à noite, né? Com óleo. Passei o óleozinho nele. Aí eu vou dividir aqui, meus amores. Amanhã já vou fazer o pedido do meu Mega. Graças a Deus. Como é que tá a minha raiz, gente? Eu tenho que passar ali antes do Mega chegar. Ó. Tá vendo? Tá uns 3 dedos de raiz crescida já. Vou fazer o pedido do meu Mega e vou passar ele antes dele chegar. Pra quando ele chegar, já tá tudo certo. Aí é só passar o... só botar o Mega, pedir pro meu filho botar. Esse negócio parece que não segura muito o cabelo. Vou dividir o outro lado também. Deixar tudo divididinho, fica mais fácil para aplicar. Eu vou começar aqui atrás. Eu vou aplicar nele todo, meus amores. E já volto mostrando vocês pelo aplicado, tá, gente? Então, meus amores, ó, tá aplicado aqui, ó. Fiquei em tudo. Gabriel, essa pulseira vai pro colégio, hein? Ele tá aqui, ó, saquinho plástico. Vou botar a touquinha aqui também. Qualquer coisa, umas 3 ou 4 horas com ele aqui na cabeça, gente. Quando eu for tirar, eu vou mostrar pra vocês quando eu tirar. Voltei, meus amores. Ó, já deu o tempo da... daquela aplicação, né? Daquele produto aqui, tipo. Diz. Da nutrição. Dei aqui mais de 3 horas já ali no cabelo, né? Agora eu vou tirar. Vou usar aqui esse shampoo aqui que eu mostrei pra vocês no início, que é da Natura, né? Em seguida eu venho com o condicionador dele também, meus amores. Essa duplinha aqui que eu vou usar hoje, ó. Passei com vocês a babosa, óleo de coco e o mel. Babosa, óleo de coco, mel e a máscara. 4 ingredientes que eu usei. Agora eu vou tirar, vou lavar e já volto com vocês com ele lavado pra começar a aplicar os outros produtos que eu trouxe aqui. Já volto. Tá bom, meus amores.
Olha como é que tá chovendo. Tá muito agradável o tempo. Já lavei aqui, ó, meu cabelo. Quem foi? Sou eu. E agora eu vou aplicar esse levinho aqui, ó, de mandioca. Primeiro eu vou aplicar meu tônico da Lula, aí depois eu vou aplicar esse levinho aqui, e em seguida meu olhinho aqui da... Vou aplicar o tônico da Rapunzel e em seguida o levinho e o olhinho da Lula, tá, meus amores? Muito cheiroso de shampoo com esse condicionador, amor. Muito cheiroso mesmo. Ó, o brilho, nem vou treinar dentro, já tá com esse brilho todo, meus amores. Ó, o brilho que ele deixa. Vou começar a aplicar o tônico. Ai, gente, tá bem soltinho, bem brilhoso mesmo. Babosa é muito bom pro cabelo, gente. O meu também não fica pra trás, ó. Mas tá cheirinho muito gostoso, muito gostoso. E esse negócio aqui, ó. Shampoo e condicionador da Natura Lumina. Eu vou aplicar o tônico. Vou botar aqui, ó, no meu toquinho de Nero. Mais tarde eu volto pra finalizar com vocês esse resultado de hoje. Tá, meus amores? Então, ficou assim, ó. Soltinho, bem soltinho, brilhoso, cheiroso, macio. Aí eu volto com vocês trazendo o resultado, tá, gente? Boa noite, meus amores. Voltei pra finalizar o vídeo, né, da rotina capilar, mostrar pra vocês o resultado do tratamento de hoje, né? Espero que vocês gostem. No início mostrei a vocês tudo que eu fiz e vou mostrar a vocês a finalização
do que eu passei no cabelo, tá, gente? Comecei com esse produtinho aqui, ó, da Elseve. Olha, meus amores. Ele é muito bom, gente, muito cheiroso mesmo. Aí depois vim com o meu queridinho aqui, né, da Elseve também. Essa duplinha aqui, meus amores, é muito, muito boa mesmo, gente. Eu amei, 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 apesar que eu amo demais isso aqui, ó. Aí antes de eu passar esses dois aqui, eu vim com o meu tônico da Rapunzel, da Lula, né? Que eu deixo aqui dentro dessa embalagem. E o meu brilho mágico, água de arroz. Esse aqui, meus amores. Foram esses os produtinhos que eu usei pra finalizar o vídeo. O cabelo, gente. Vou mostrar pra vocês como é que ele tá. Ele tá assim, meus amores. Aqui tá contra a luz, gente. Mas ele tá assim, ó. Olha o brilho que tá esse cabelo, meus amores. Ó. Tá soltinho, soltinho, soltinho. Deixa eu ver isso aqui assim. Você vê melhor, gente. Tá assim, ó. Olha, gente, como é que ele tá, ó. Bem soltinho. Vou virar aqui de costas pra vocês verem. Dá pra vocês verem aqui de costas, né? Acho que vai dar assim, gente, que eu tô sem meu tripé aqui, meus amores. Mas, ó, tá assim, ó. Tá assim, gente. Ó. Espero que tenha dado pra vocês verem. Eu vou finalizar por aqui, meus amores. Vocês tenham uma noite de bênção, de paz. Pai, seu assim abençoe. Milhão de beijos. Tchau, tchau, meus amores. Até o próximo vídeo.